Há mais de 2 anos atrás, eu postei um vídeo aqui no canal mostrando para vocês as 10 skins de CSGO com os menores floats do mundo. Para quem não sabe, float é o número que define o desgaste da skin. E quanto menor esse número, menos desgaste a ilustração da skin terá. Em alguns casos, mais brilho terá a skin. Visto que algumas skins, como a AK-47 Imperatriz, ela não desgasta. Conforme o float aumenta, ela só vai perdendo o brilho. Enfim, esse vídeo eu postei exatamente no dia 10 de fevereiro de 2019. E eu estou regravando ele porque a skin top 1 daquela época, ou seja, a skin que naquela época tinha o melhor float do mundo, hoje está na quarta posição. Ou seja, algumas coisas aconteceram de lá pra cá. Temos novas skins com mais zeros depois do ponto. Até então, tínhamos apenas aí recordes com skins tendo 8 zeros depois do ponto. E agora existe uma skin no CSGO com 9 zeros depois do ponto. Então é uma skin 0.000000000. É bizarro, né? Vou mostrar qual skin é, onde ela está e todas as outras 9 skins que junto com ela formam aí o top 10 skins com os melhores floats do mundo. E rapaziada, deixem muito like nesse vídeo caso vocês queiram que eu traga um segundo vídeo atualizado agora mostrando as 10 skins de faca com os melhores floats do mundo, tá ligado? Dá pra fazer uma lista também só envolvendo skins de faca. E rapaziada, quero dar um recado muito importante. Ó, estou comprando vários gift cards de R$50 cada na Steam. E quase todos os dias eu estou raspando um código e postando no Instagram. O primeiro que pegar, pegou. Então me segue lá, cachorro1337. Esse é o arroba. Me siga, fique ligado. Ainda hoje à noite eu vou raspar um pra vocês. Vamos ver quem pega. E quando o meu Instagram bater 150 mil seguidores, eu prometo raspar pelo menos 10. De uma vez só. Enfim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Hoje as 10 skins com os floats mais absurdos do mundo. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net, melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Com o cupom DOG você ganha 40% de bônus. No mês passado eu sorteei 5 M9s Dopplers para quem utilizou o cupom DOG e eu prometo que nesse mês o sorteio será ainda melhor. Se você não curte abrir caixas, eu aconselho insane.gg. Com calma e sabedoria, você pode multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, o cupom cachorro1337, você ganha 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Mês passado, eu sorteei 3 facas Marble Fade, para quem utilizou um dos meus 2 cupons aqui no Insane. E mais uma vez, eu prometo um sorteio ainda superior. O melhor, rapaziada, é que agora você consegue me apoiar em todos os sites parceiros e participar de sorteios, tudo por um site, cachorro1337.net. Aqui no site você tem acesso rápido a todos os sites parceiros para utilizar o meu cupom. E logo abaixo, link direto para participar de todos os sorteios. Cachorro1337.net, link na descrição. Décimo lugar, MP7 Cirrus, com um float incrível de 0.000000001. É a MP7 com o melhor float do mundo. Ninguém de verdade liga pra MP7, né? Mas tem que falar, afinal ela é a 10ª skin com o melhor float do mundo. É uma skin bonita, é uma ótima opção para aqueles que querem montar um inventário bonito, né? Mas gastando pouco, porque não é uma skin cara. Óbvio que essa pelo float, pô, o cara vai cobrar mais, só que de verdade, dificilmente ele conseguir iria vender por um valor muito alto, porque mesmo sendo a 10ª skin com o menor float do mundo, ninguém vai pagar muito caro numa MP7. Se tivesse pelo menos ali uns adesivos Katowice 2014, mas não é o caso. Nono lugar, Desert Eagle Meteorito. Uma skin de float 0.000000011. Eu não vejo muita graça nessa skin. Quando você olha o ícone dela na Steam, parece uma skin muito mais bonita do que ela realmente é dentro do jogo. É uma skin barata, que você paga R$10 em uma no mercado da Steam. E ela tá no inventário do Caustic. Há muito tempo, ele é um colecionador que busca skins com floats absurdos. Tanto floats muito altos, quanto muito baixos. E nessa lista aqui, das 10 skins com os menores floats do mundo, ele possui 3. Oitavo lugar, P250 Camuflagem Digital Metálico. Essa daqui em específico possui 4 adesivos da 100 Thieves colado, né? 4 adesivos dourados, RMR. É uma skin interessante, é uma skin que você encontra aí no mercado várias com adesivos raros, pois é uma skin antiga. Então, na época, né?
quando os adesivos eram mais baratos, a rapaziada colava muito na skin. E ela possui o float 0.0000010. Sétimo lugar, um cano curto Amber Fate, também no inventário do Chaos Seek. É aquilo, né? Ninguém liga pra cano curto. Floatzinho 0.0000008. Até então estávamos na casa dos 7 zeros depois do ponto. Agora, com esse cano curto, chegamos na casa daquelas skins que possuem 8 zeros depois do ponto. E em sexto lugar, a skin mais bonita que apareceu aqui até agora, uma Glock Off-World no inventário, né, de um cara que possui diversas skins extremamente caras. O cara tem mais de uma upfade, diversas facas Doppler, enfim. E sua Glock possui o float 0.0000000085. É um float exatamente igual ao cano curto. Eu não sei por que está uma posição à frente. Vamos considerar um empate técnico aqui. Nesse caso específico aqui, não importa quem está na sexta ou na sétima posição. Repito, é um float exatamente igual. Não digo que são skins duplicadas, porque são skins diferentes para armas diferentes, mas mostra aí que em algum momento a Valve segue um padrão de drops. Foi uma extrema coincidência. Na quinta posição, UMP Facility Dark. Tá no inventário privado, mas é essa skin aí, pra quem tem curiosidade. E é uma skin de float 0.0000000080. Enfim. Quarta posição, e chegamos na skin que, quando eu gravei esse vídeo no início de 2019, era a top 1 e agora encontra-se na quarta posição. Que é a SG-553 Armshen. Encontra-se no inventário de um estadunidense. Float 0.0000007. E agora chegamos no top 3. 3, até então, novidades. Começando, medalha de bronze vai para Tech9 Ice Cap. Float 0.0000006. Ela está anunciada no CSGO.float por $1,200. Acho difícil alguém comprar isso aqui, tá ligado? Porque é uma skin muito barata. Então, assim, pagar $1,200 em uma skin que vale menos de R$2 só por conta do float, cara, não sei. Não faz muito sentido. Medalha de prata, segundo lugar, nova Candy Apple, tá no inventário do Chaos Seek. Float 0.0000000038. E o primeiro lugar é a única skin do mundo que possui um float com 9 zeros depois do ponto. 0.0000000000 para uma M249 malha de jacaré. É fazer o quê? É a arma do Rambo, pai. É a arma mais limpa do CSGO. Vou fazer o quê? Seria legal se fosse uma Dragon Lore? Não, seria, porque é bom ter a minha, mas tá ligado? Poderia ser uma Gunner, uma Glock Fade, mas que, enfim, mais interessante. Mas foi pra M249. É a skin com o melhor float do mundo. E ela está anunciada por $99.999.99. Não vende nem hoje. Desse valor, eu garanto a vocês. Mas ok, é a única no mundo. O dono anuncia pelo preço que ele quiser. Vai vender? Garanto que não. Não vende. Olha, tá bom, vai. Acho que $1,000 chega. Mais de 1.500? Mano, eu duvido muito. Mas essa é a skin com o melhor float do mundo. Existe um mistério no CSGO, talvez um bug de drop, que envolve uma skin com esse float. Mas eu não consigo validar isso. Eu vou explicar o porquê. Mas há uma faca no Japão, única no mundo, que inexplicavelmente, e vocês irão entender o porquê disso, possui um float exatamente isso como tá na tela. Por que eu não coloquei nessa lista? Porque eu não acho justo a colocar nessa lista. Vídeo sobre no canal, muito em breve. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Ó, só lembrando, segue o pai lá no Insta, vou divulgar um hoje à noite, ó. E todos os dias aqui no canal Cachorro 337, 2 vídeos novos. Então você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, ó. Se inscreva, eita, tá caindo. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou. This in my sleep, when I ain't had shit but my thoughts in the car, I really was lost. Now I'm public with the soundscapes, niggas floss, I'm really pulling strings for the pound cake. I see you went for a puppet in the clown face for a little wage. That shit the talk of the town is late, still me, I never switch sides, came a long way with the